Chama, rapaziada! Bora pro som do Brasil, aquele swing! Vai lá em casa hoje, tá estourado! Vem comigo, pessoal! Vou chamar ela pra ver um filme lá em casa. Mal sabe ela que a minha TV tá estragada. Vou chamar ela pra tomar um gin na taça. Mas depois do que eu fizer com ela, ela vai pedir água com a carinha de apaixonada. E as roupas pelo chão catando pelo trato que eu vou dar nela. Amanhã ela liga falando. Ela vai. Fala, Marilinha! Vai lá em casa hoje, bebe o máximo de mim. Saudade de ontem, e você beijando pra baixo do meu bicho. Vai lá em casa hoje, bebe o máximo comigo. Saudade de ontem, e você beijando pra baixo do meu bicho. Eu vou falar Toninho, porque ele me pede sem roupa, eu faço o menino. As roupas pelo chão catando, pelo trato que eu vou dar nele. Amanhã ele liga falando. Vai lá em casa hoje, bebe um mas comigo. Saudade de ontem, e você beijando pra baixo do meu umbigo. Vai lá em casa hoje, bebe um mas comigo. Saudade de eu faço o menino. Vai, meu amor! Marina e Alessa! Vai lá em casa hoje, bebe, vai. Vai comigo. Saudade o quê? Segura com o Mari, vai lá em casa hoje. Com essas músicas pra subir aí. Que saudade! Você pra baixo, meu amigo, eu vou falar Toninho. Porque ele me pede sem roupa, eu faço o que é isso? Valeu, valeu! Valeu, Jardim Henrique Rodrigo! Show de bola! Show de bola, rapaziada! Tamo junto, gostou do vídeo aí? Curtiu? Deixa esse likeão, inscreve no meu canal e vamos botar esse vídeo pra arrombar, arrebentar pro Brasil aí. Sonzeira, a bateria não para, é isso aí, som do Brasil.